Da Biblioteca Pública do Paraná. E eu tô regravando esse vídeo porque o último vídeo que a gente fez não ficou salvo e ficou com alguns defeitos de áudio. Então eu tô regravando essa introdução pro Cine Pipoca. O Cine Pipoca foi exibido na data de 9/12, às 15 horas, no canal da Biblioteca Pública do Paraná, numa live transmissão, onde a gente exibiu os curtas. Horns, da Lena Franz, Como Fazer Açaí, de Rita de Cássia Oenin da Silva, Vivi Lobo e o Quarto Mágico, de Isabelle Santos e MZ Camargo, Mira, de Janaína da Veiga, e Napo, de Gustavo Ribeiro. Esses curtos foram cedidos pelos seus autores e diretores para exibição na FLIB e ficarão disponíveis até sexta-feira aqui no nosso canal, tá bom? Pelo período da FLIB. Eu vou deixar logo em seguida, já então já toco os curtas. No final vai ter um outro vídeo meu falando sobre a programação de hoje, dia 9/12.
Vai que meu equipamento para subir no pé já sai. É uma picanha e um facão. Tem gente que leva na boca. Eu não levo na boca, eu levo aqui atrás. Tem vezes que o pé é muito fino e com o peso, às vezes o pé dessa aí enverga e quebra. Isso que é perigoso. E quando dá pra ver que esse aqui, ó, é meio grosso e lá pra cima também é meio grosso, mas também não enverga. Esse pé aqui, ó, assim que não pode subir, porque é perigoso, que quando sobe e com a força do peso, enverga e dá medo de quebrar. Tem gente que pega e leva o açaí até um balde. Só que nós temos uma tampa de caixa. É mais rápido. A gente pega, coloca e desbulha, vai tirando um por um. Vai tirando devagarzinho. Até acabar. O açaí do mato é o mais forte que tem, o vinho dele é o mais forte do que do Pará. Ah, e o caroço dele é bem pretinho. Só que esse que eu subi agora é o menor que tem, é o novo ainda. Agora, os que são como já mais altos, mais velhos, como diz, é assim o pé. Alto. E cacho não é assim não, é grande. Pesa muito. Só os adultos conseguem, eu não consigo subir pé de, assim, muito alto. O próximo passo é pegar água com um balde e esquentar a água. Esquenta. Não, pra poder o açaí amolecer e não queimar. Tá quente lá de baixo. É, por isso não tem que mexer. Que a água tá bem quente. E já dá pra saber que o açaí tá. Já tá no ponto. Já. A água tá no ponto. Aí tira do fogo e logo no chão até amolecer. Vai rachar o açaí. Vou tirar o caroço
Do vinho? Do vinho, que é pra depois tirar o caldo dele. Querem um pouco? Muito prazer. Eu sou Virginia Lobo, a Vivi, Vivi Lobo. Essa história fala de quando a minha vida mudou para sempre. É o maior segredo que eu carrego, a grande aventura da minha infância que eu guardei trancada às 7 chaves. Mas, depois de muitos anos, estou eu aqui abrindo essa porta, assim como tantas outras que eu abri. Tudo começou com uma mudança. Vivi? A família Lobo tinha 4 membros. Eu, a minha mãe Lua, meu irmão Emílio e a Matilde, a nossa gata voadora. A mamãe amava falar que éramos todos lobinhos. Eu não gostava desse nome, nem um pouquinho. Lobos são sujos. Esquisitos. E malvados. Tô na cara de lobo. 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 Thank you.
Vivi, Emílio. Olha só, enquanto um de vocês coloca comida pra Matilde, o outro lava a casinha dela, tá bom? Quando um faz uma coisa, o outro faz outra coisa. O que tá acontecendo? Não passa nada. Eu te explico. Eres niña e agora tiene um quarto todo tuyo, vale? Entonces, tus viajes vão empezar. El quarto e tu. Los dos son mágicos. Así como yo. Eu visitei a Fridinha por anos. Ela que me ensinou tudo sobre o meu quarto mágico, as viagens. Eram aventuras loucas, divertidas, mas também com regras. E a magia só acontecia na primeira lua cheia do mês. As viagens só acabariam para sempre quando eu visitasse o quarto de alguém que eu conheço na vida real ou que fosse conhecer no futuro. Ninguém sabia por quê. Só sabíamos que era assim. Tu tienes que ir agora. Depois daquele dia, eu comecei a escrever todas as aventuras que eu vivi no meu diário. As histórias incríveis das mulheres fantásticas que eu conheci. A Nina, cantora de corpo e alma. A Marta, jogadora de futebol que corria mais do que todo mundo. E a Malala, né, gente? Que é a pessoa mais corajosa do planeta. O quarto mágico, ter um teto só meu, viajar no tempo e conhecer mais os outros. Tudo isso fez de mim escritora e me fez feliz. Bora pra aula, Vivi! Não quero mais ser um lobo solitário. Qual seu nome? Vivi. Vivi do quê? Eu não sei se eu quero falar. Eu odeio muito, eu odeio demais, eu odeio mais que tudo. É Virgínia Lobo. Vivi Lobo. Vivi cara de lobo. O meu nome também é Lobo. Quer dizer, é o nome da minha família. E você não acha feio? Você não acha esquisito ter assim nome de bicho? Um animal tão sujo e traiçoeiro como o lobo? Nunca ninguém te zombou? Claro que não! Olha só, a única coisa que eu já vi sobre meu nome tá nesse livro. A minha mãe que me deu. Lobo é um nome lindo. Presta atenção. Os lobos são especiais. Possuem a percepção aguçada, o espírito brincalhão e resistem até o fim. São curiosos, dotados de uma força misteriosa dentro deles. São profundamente intuitivos e correm o mais rápido possível. Tá vendo? Eles são assim como nós. Esse lobo faz parte de mim e de você também, eu tenho certeza. A mamãe disse que todas temos grandes e pequenos lobos em nosso interior. É hora de voltar, Vivi.
Hoje eu descobri que a porta não é assim somente uma coisa, um objeto, um lugar mágico. Ela é também um sentimento, um pensamento que pode ser aberto a qualquer hora por todas nós. Eu tinha formado uma alcateia e, acima de tudo, eu descobri que ser Vivi Lobo, ser lobo, entre todas as coisas, é sobre liberdade, correr solta com eles, porque eles são livres e fortes, e eu também sou. Thank you.
Yeah.
Então, gente, esses foram os curtas. Agradeço a presença de todos, daqueles que assistiram depois. É, quem quiser pode se inscrever no canal da biblioteca. A gente está tendo uma programação da Festa Literária da Biblioteca até sexta-feira, dia 11, se eu não me engano. É, dia 11. Onde vão ter várias palestras, oficinas, conversas entre autores. Então, amanhã às 15 horas a gente tem ainda a FLIB, dentro da FLIB para crianças, uma atividade. Deixa eu só colocar aqui. Uma atividade para as crianças, que é Aventuras Teatrais, Quarentena Talk Show, Especial Literário com o Palhaço Ritalino. É, agradeço a todos mesmo que participaram aqui. Um grande abraço e até uma próxima.